YouTube! Sejam bem-vindos de volta. Na última vez que a gente jogou Terraria, eu fiquei preso em casa. Então, agora, vamos sair nos aventurar pelo mundo. E é só isso mesmo, vamos sair nos aventurar pelo mundo. O problema é, tipo, até onde vamos nos aventurar pelo mundo? Porque, tipo, tá complicado. Eu não gostei dessa seed. Essa seed, na verdade, é bem ruim. Para. Enfim, eu trago pra vocês um assunto que é timeskips. Eu quase destruí o meu microfone gritando timeskips. Eu espero que não tenha estourado o som. O que são timeskips? Pra que servem timeskips? Por que eles existem? Por que que eu tô fazendo isso aqui de quebrar só um lado da parede? Vamos descobrir tudo isso. No caso desse daqui em particular, vai ser o episódio, eu acho. O episódio vai ser eu tô minerando pra ver se eu encontro alguma outra cavernazinha aqui embaixo. Ou nesse lado, que seja. Timeskips são um recurso narrativo usado em uma infinidade de mídias e de entretenimento. Mas acho que o principal, o mais conhecido, pelo menos no meio que eu ando, o tipo de timeskip mais conhecido é aquele usado em shonens. Ou animes em geral, né? Mas, no caso, vamos dizer shonens. Timeskips são, tipo, muito importante em shonens. E como eles são usados em shonens? Antes de falarmos do resto de tudo. Mais importante, né? O que é um timeskip? Que recurso é esse? Pra que serve esse recurso? O que a gente faz com ele? Blá, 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 blá. A ideia de um timeskip é, como o nome diz, avança o tempo de sua narrativa. Ou seja, sua história tá se passando agora, mas eventualmente nós vamos ter um time skip e ela vai se passar daqui a um ano, dois anos, um mês, dois meses. É importante de apontar que tecnicamente todas as histórias que existem têm um time skip. Sem exceção. Quase sem exceção. Deve ter alguma exceção. Mas praticamente em geral todas têm time skip. Porque time skip é especificamente esse pulo no tempo. E todas as histórias que você vê vai ter um pulo no tempo. Você não vai ver a vida inteira do personagem 24 horas por dia, 7 dias por semana. Às vezes você vai pular pra um mês depois, às vezes vai pular pra dois meses depois, às vezes tem um coelho que vai entrar aqui junto, ou sei lá. Por favor, coelho, não venha mais pra cá, senão eu vou sem querer te matar. Eu não quero matar coelho sem querer. Então, você sempre vai ver uma história com timeskip, porque o timeskip sempre vai ocorrer, porque a história sempre vai pular um pouquinho. Você tem timeskips na vida real também, sempre que você vai dormir, você tem um timeskip. A forma como timeskips são usados em shonen, que como eu falei, provavelmente é a forma mais conhecida, mais popular, é ao usar um timeskip, você aumenta a força dos seus personagens. Tem coisa aqui embaixo, não tem? Acho que não, mas vamos descobrir. Você deixa os seus personagens mais fortes. Você dá um time skip de um ou dois anos. E nesse um ou dois anos você fala, eles treinaram. Eles treinaram arduamente durante um ou dois anos. Então agora, seus personagens que eram fracos, agora tem uma justificação de por que eles estão fortes. Mas claro, entra o problema também de que um trope de shonens em geral, de animes em geral, de mídia de aventura em geral, é o treino. Então se você pula um pouco no futuro pra não mostrar o treino, você tá tirando uma parte narrativa. Mas é aceitável quando os seus personagens estão tendo que lutar contra um personagem, vamos dizer, que treinou a vida inteira. E olha, tem um minério de prata, só tinha um. Só tinha uma prata aqui. Seus personagens têm que lutar contra alguém que treinou a vida inteira, então tudo bem. Não tem... Beleza, você fazer esse time skipzinho. Entra o problema também, justamente, disso que eu falei de treino, em que os power boosts que o personagem vai ganhar durante a narrativa geralmente são mais importantes e mais relevantes do que o próprio time skip que teve, né? Do que o power boost que ele ganhou durante o time skip, quer dizer? Porque você quer ver o personagem ficando forte ainda. E isso é um grande problema de time skips que nós vamos falar daqui a pouquinho, mas enfim. Ok, no resto do universo, no resto da história da humanidade, uma formiga? Não, camundongo, what the f***. Pra que serve um time skip em outras histórias, pra outros universos, pra outras mídias? Outro universo é foda. Geralmente, você quer amadurecer os seus personagens, crescer os seus personagens, pra mudar a história deles um pouco. Uma ideia de um time skip é fazer com que o personagem fique um pouco mais velho, fique um pouco mais desenvolvido. Agora nós podemos lidar com algumas coisas mais velhas na sua história. Isso é aleatório, mas o último time skip que eu lembro na minha existência foi em Riverdale, onde os personagens eram adolescentes e agora eles são adultos. Ei, olha lá isso. Coisa. Com isso, nós podemos contar uma história com eles como adultos. Não foi isso que fizeram, mas enfim, essa é a ideia. Você amadurece seus personagens pra poder contar alguma história com isso, alguma coisa acontecer no meio tempo, a vida dele está diferente agora, que seja. Um anime que eu consumi há pouco tempo que teve time skip dentro da narrativa e ele é contado por causa do time skip foi o MB no Etranger. A história é que esse garoto se apaixona por esse, e aí esse garoto tem que ir embora, e aí 3 anos depois eles se encontram de novo.
novo, e aí esse garoto se apaixona por esse garoto, mas tipo, passou 3 anos, então e agora como é que vai ser essa história? E a gente se desenrola a partir disso. Esses dois exemplos que eu falei não usaram muito bem o time skip, mas vamos chegar nisso daqui a pouquinho. Por que um time skip pode ser útil em geral? Em uma palavra, revitalizar a sua narrativa. Se ela estava estagnada antes, agora seus personagens estão mais velhos, isso pode deixar a narrativa mais legal. Não concordam comigo? Caso você esteja cansado dos personagens, cansado, estagnado com como tá indo e tudo mais, então isso pode ajudar um pouco também pra deixar perspectiva de tempo, porque senão, se você não fizer um time skip desses, tudo que aconteceu na vida do personagem aconteceu durante tipo 2 anos, aconteceu durante o tempo que a história tá se passando, e uma vida de uma pessoa muito mais longa do que só isso. Então sim, você espaçar isso com o tempo, é uma boa ideia. Então beleza, pra shonens e pra histórias de ação em geral, eu já expliquei o motivo, é pra fazer com que o personagem fique forte fora da tela, no nível de conseguir lutar contra os inimigos que são mais fortes do que ele. Uma outra história que fez time skip bem, na verdade, é Star Wars. Você vê o Luke no episódio 5 e depois vê ele no episódio 6. É, ele obviamente treinou. Ele obviamente treinou pra caramba. Onde ele treinou? Não tenho a menor ideia. Então, é, time skips são úteis, time skips são bons, time skips são ótimos. Dá pra... É muito bom fazer um time skip, então. Agora, por que time skips são horríveis? Vamos lá. O principal problema que um time skip pode causar é, como eu falei no caso de shonens, você precisa ainda assim mostrar o seu personagem. Então não importa o que aconteça, não importa o quão forte ele fica, ele vai ter que ficar mais forte durante a própria história. Então no fim das contas, esse upgrade que ele recebe, por mais que ele pareça útil de início, ele não é tão útil assim. É quase como uma maneira de ser uma ponte entre a forma que o personagem era antes e a forma que o personagem vai se tornar. Mas eu não sei se isso dá 100% certo. O seu personagem ficou mais forte, mas por quanto tempo ele ficou mais forte? Se você fez isso pra fazer sentido a evolução dele como personagem, por que ele vai evoluir ainda mais e ganhar power boots ainda mais insanos do que você apresentou até agora? Não faz muito sentido, logicamente, certo? E dentro do outro tipo de narrativa também, e olha, um outro bioma, nice. Dentro das narrativas que não são de ação, dentro de um drama ou o que seja, também temos um grande problema se você decide fazer um time skip. E acho que esse é o maior problema de time skips. Acho não, esse definitivamente, na minha humilde opinião, é o maior problema de time skips, que é, eu quero ver a evolução do personagem. Então você pula lá pra frente o seu personagem. Vamos dizer que você faz um time skip de alguns anos. Você pula lá pra frente a história do seu personagem. Agora eu não tenho mais como ver o desenvolvimento do seu personagem, porque ele ficou mais velho e eu perdi toda a evolução que ele poderia ter tido, todo desenvolvimento que ele poderia ter tido. Coisas? Ah não, isso é só pedra, né? Se num drama a gente pula anos no tempo e vemos o personagem de novo, o mínimo que eu quero é que ele seja diferente da forma que ele era antigamente. Porque você mudou e as pessoas mudam. Você avançou a idade dele e as pessoas mudam com o tempo. As pessoas mudam com a idade. Ao mesmo tempo, eu não quero ver ele diferente, porque eu estava acostumado com um certo personagem. Sabe uma história que eu senti isso? Isso vai parecer meio aleatório, mas eu quero falar sobre isso. Last of Us 2. Em Last of Us 2, nós temos a Ellie. E a Ellie é completamente diferente da Ellie. É uma outra pessoa. E isso é normal, porque ela amadureceu, ela é uma adulta agora. Ela foi de, sei lá, 14 anos pra 18, né, por aí. Então faz sentido, beleza. O problema é, não é a mesma pessoa. Eu não vi ela ficando assim. Ela tá muito diferente, ela tá mais séria, ela tá mais dark, ela amadureceu da forma que eu imaginaria que uma pessoa amadureceria nesse mundo. Mas eu não vi isso acontecendo. O ponto da Ellie no primeiro Last of Us é que ela era um ponto de... como se diz, alegria dentro desse universo sombrio, dentro desse universo trágico. Ela era a luz desse universo, ela trazia esperança pra esse universo, pelo menos nossa concepção com pessoas consumindo essa narrativa do Last of Us 1. E aí chega em Last of Us 2 e ela não é mais isso, porque ela agora é uma outra pessoa. E não tô dizendo que não é uma mudança que faz sentido. Totalmente é uma mudança que faz sentido. Olha o mundo que ela vive, né? Mas sabe, me apresenta uma personagem mais parecida com como eu lembrava ela, se você quiser fazer isso. Quando você mostra um personagem no futuro, ele não é o mesmo personagem. Se eu encontrar meus amigos de infância, que eu não falo há muito tempo, hoje, eles vão ser outras pessoas. Eu não tenho o contato que eu tinha com eles antes. E isso é um problema de time skip na vida real também. Então não, nunca mais parem de falar comigo, amigos, hoje em dia. Porque falar com pessoas que você não vê há muito tempo é difícil e chato, porque você é diferente agora, você é outra pessoa, e eu não vi essa mudança da minha maneira. Enfim, é isso com personagens também. Eu não vi
Eu não vi o personagem evoluir, eu não vi essa mudança. Então, quando o personagem é reapresentado, ele não é o personagem, ele é uma outra pessoa. Enfim, é isso. Muito obrigado por terem assistido. Me segue no Twitter e entra no meu servidor Discord. Até a próxima e... até!